Vem comigo conhecer um pouco mais do interior de Tijucas, pelos bairros Terra Nova e Campo Novo. Passando a estrada da P4, você pega a sua direita e mais ou menos quase 1 quilômetro você vai conhecer o novo loteamento da Terraza Urbanismo, o Altos de Santa Helena. Esse loteamento vai ficar maravilhoso. E seguimos pelo Terra Nova e logo começou uma ótima estrada de asfalto, na qual o silêncio e o canto dos pássaros tomaram conta do carro. O dia não estava tão ensolarado, mas o contraste do verde e azul já era perceptível, parecia até aquela tela do Windows. E para aqueles que gostam de missa, também tem igreja no interior de Tijucas. Um boizinho, uma vaquinha. E logo foi possível ver mercearia e floricultura. Já comprei algumas plantas para minha casa nesse lugar. E você vai ver muita plantação de milho e vai chegar na lanchonete Cabana Rural, onde tem pastel e caldo de cana. E seguimos sentido ao Campo Novo e logo nos deparamos com o Chalé Colonial, um casal super simpático onde tem café, cuca e produtos coloniais. E aqui a gente já parou para fazer algumas fotos desse lindo riacho. E também chegamos no Bianchese, produtos coloniais e alguns petiscos. Paramos lá também. E pelo Campo Novo também tem o Caminhos de Santa Paulina, um trajeto até Nova Trento. E seguindo ainda pelo Campo Novo, encontramos um restaurante do Dede, churrasco e uma comida caseira. Em breve vou soltar um vídeo desse local. O sol estava tímido, mas começou a dar sinal e a gente queria se refrescar. Encontramos então uma cachoeira, ou melhor, um riacho que mais parecia uma cachoeira. Com água corrente, água gelada, tinha até uns peixinhos ali e muito contato com a natureza. A minha filha já quis se divertir, tirou a sandália, já quis molhar os pés, uma água gelada cristalina. Isso e muito mais você encontra no interior de Tijuca. Em breve eu vou soltar um pouco mais de vídeo de bairros aqui no interior de Tijuca. Fique agora somente com o som das águas aí da cachoeira. Se você quer acompanhar mais vídeos assim, me siga aqui no Instagram.